Uma aluna minha hoje me perguntou lá na academia se ela poderia fazer spinning todo dia. Mulheres, especialmente as mulheres, eu posso fazer spinning todo dia? Depende. Se for aluna minha, não. Não. Vocês me viram aí fazendo agachamento. Se é aluna minha, ou se é uma pessoa que não tá na academia de brincadeira, que nem eu, não tô de brincadeira, vocês viram. Se não tá de brincadeira, se é mulher, agacha, faz stiff, enfim, não tá de brincadeira, spinning todo dia não, precisa descansar. Que a gente não tá falando só de recuperação energética, mas estrutural, enfim, tem que descansar o joelho. Eu, como profissional, o treinamento é programar um treino de acordo com as suas limitações e habilidades para que você consiga treinar a vida inteira e não só um momento, não só um mês, você fazer esse todo dia, se machucar ou estafar física e mentalmente, que a maioria que começou esse janeirão, esse começo do ano, fazendo todas as aulas da academia, semana inteira, cara, não vejo sobrar um. Só sobrou agora quem tem a musculação, a atividade física como hábito de vida. O resto parou tudo, estafou física e mentalmente. Então, o treino é um só, que respeita o descanso, as limitações individuais, enfim. Agora, se você quiser emagrecer, porque ela me disse, ah, mas eu quero emagrecer. Dieta. Dieta. Ah, mas eu já faço dieta. Resolva-se com o seu nutricionista. Pessoal, estava explicando para ela. Existe uma discrepância enorme do que a pessoa acha que está fazendo, ou melhor, do que a pessoa realmente faz em termos de dieta, em termos de treino, do que ela relata para os outros. Aí foi uma longa conversa, mas enfim, o treino é um só, seja para emagrecer, tem que respeitar o descanso, porque a gente quer que você treine para sempre, não para detonar o joelho. Só retomando, né? Porque quando eu disse que você é mulher e ainda mais minha aluna que tem os membros inferiores enfatizados no treino, pô, é joelho, é quadril, depois vai ficar espinho o dia inteiro, semana inteira. Quanto que você acha que vai durar? Enfim, o treino é um só. Se você quer emagrecer, é isso com profissionalismo e dieta. Se o treino é um só, se quiser ganhar massa, tem o que você deve fazer no treino e tem a dieta também, enfim. Então, não é porque eu não sou a favor disso, de usar a atividade física apenas como valor calórico para tampar uma dieta ruim, enfim. Tá ok? Então, faço spinning todo dia? Não. Ok? Muito obrigado pelo carinho. Se você tem alguém que precisa ouvir isso, que usa a atividade física somente para gastar calorias, não quer saber se está fazendo buffet, tem que gastar, tem que gastar, tem que gastar, porque para comer tudo que eu, para gastar tudo que eu comi, né? Se você tem essa pessoa, com certeza ela para e volta toda hora, emagrece e engorda toda hora, né? Passa esse vídeo para ela. Aproveita, dá um like aqui, compartilha, se inscreve no canal para a gente estar falando sobre isso. Comigo não tem essa frescura, não tem esse mundo plástico das redes sociais. Tem que jogar real. Consultoria não é milagre. Me procure para milagre. Consultoria aqui na descrição, tá ok? Abraço, pessoal. Beijo.